Olá para você que está aqui nas redes sociais da Rede TV. Muito obrigado pela sua companhia e também pela sua audiência. A gente chega com mais uma edição do Boletim agora. Olha só esse caso: uma mulher de 37 anos denunciou que teve parte no nariz necrosado e ficou com sequelas após um procedimento estético feito em junho como dentista de Aparecida de Goiânia, na região metropolitana da capital. De acordo com Elielma Carvalho, ela fez um procedimento para afinar o nariz e após perder parte dele, precisou fazer mais de 10 cirurgias e ficou com cicatrizes. O dentista que fez esse procedimento, identificado como Igor Leonardo, se pronunciou e informou que o problema da paciente não foi em decorrente ali da cirurgia, mas sim de uma síndrome desenvolvida após o uso de medicamentos, o que causou a necrose da pele. Elielma processou o dentista, né, e na ação ela pede danos morais, materiais e estéticos, totalizando ali R$ 42 mil. O Conselho Regional de Medicina de Goiás disse que esse procedimento é um ato médico e deveria ter sido realizado por um especialista na área. Já o Conselho Regional de Odontologia informou que os cirurgiões dentistas possuem sim autorização para a realização de procedimentos estéticos faciais. Os órgãos estão apurando essa denúncia e, caso seja constatado algum crime, a Polícia Civil e o Ministério Público serão acionados. E na manhã desta quarta-feira, um carro atropelou cinco pessoas que estavam em uma parada de ônibus da rodoviária do Plano Piloto em Brasília. Uma das vítimas foi arremessada do viaduto, não resistiu aos ferimentos e morreu ali mesmo no local. Segundo o Corpo de Bombeiros, os outros feridos foram socorridos e, dentre eles, uma mulher está em estado grave. O filho dela, uma criança de colo, foi atingida também, mas não teve ferimentos graves. Segundo a polícia militar, no carro estavam o motorista e a esposa dele, e os agentes informaram que foi feito um teste de bafômetro que não indicou a presença de álcool ali no sangue do condutor. Segundo os bombeiros, a mulher informou que o marido teve uma convulsão no volante e que ela até tentou ali assumir a direção do carro, mas não conseguiu. É uma pena tudo isso, uma fatalidade realmente. Agora, uma notícia internacional, viu? Mais três ministros do governo do premier britânico, Boris Johnson, renunciaram ao cargo nesta quarta-feira, né? O que eleva para 21 o número de baixas, né, entre os seus apoiadores do parlamento. Ao todo, cinco dos ministros entregaram os cargos, inclusive o ministro das Finanças, que disse que o líder britânico não tem mais confiança deles e que agora vai mergulhar sozinho nesta crise. Essas saídas em março ocorreram em meio a denúncias de abuso sexual do ex-secretário, né, de Christopher Pincher, né, no qual Johnson é acusado de saber das condutas do homem antes mesmo de nomeá-lo. De acordo com a oposição, houve ali uma investigação sobre o ex-secretário, isso lá em 2019, e que Boris Johnson foi informado pessoalmente sobre esse resultado dessa medida. Até o momento, o premier ainda não se pronunciou sobre esse caso. Obrigado pela audiência. Até mais.